Paz Deus, irmãos, beleza pura. Leandro aqui de novo na área, trazendo mais uma recordação, tá bom? Mais um hino tocado na escolinha do nosso gen aqui da Jardim Planta Santa Lúcia, Piraquara, Paraná. Beleza, irmãos? Deus abençoe a todos. Confere o vídeo, vai vendo. Então tá lá, irmãos, esse foi o hino 338, tocado na nossa escolinha aqui da Planta Santa Lúcia, Piraquara, Paraná, minha comum. Beleza, irmãos? Deus abençoe a todos. Saudade desses meninos aí, já estão tudo grande. A maioria já tá quase oficializada. Tá bom, irmãos? Mas Deus abençoe a todos. Até os próximos vídeos. Não esquece, irmãos, se possível, deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá bom? Vai vendo!